Rapaz, que traz foto assim. Aí se nós ganhar o carro para nós passear para a cidade, para toda a cidade nós vai, para fazer um moído. Agora as porras de Deus. É. Aí não é coisa do outro mundo, eu digo, não, é o filho de verdade mesmo. É o fim do mundo, eu digo, não, o filho de verdade mesmo. Não é fim do mundo, não, é filho mesmo. Aí Pedro disse, o começo está sendo o começo agora. Do mesmo jeito que nas crianças alejadas, nas bichos também. Eu dou 62 anos, nunca vi não. Tem capa com 80, 100 e pouco, nunca vi não. Do jeito não. Aí anda pra frente.